fazer o Rio Music Conference aqui no hotel, acho que tá mais. Tá, o pessoal tá mais junto, assim, tá bem legal. A instalação do hotel tá perfeita, acho que as salas são muito adequadas para receber o evento. A vista aqui, o ambiente é muito legal, vocês não estão vendo, mas está do outro lado. Na frente de Copacabana, a data ficou muito melhor, diferente de fora do carnaval. Gostei muito de participar mais uma vez, só convidados de peso. Todo ano a gente vai vir aqui, vai escutar alguma coisa, vai trazer alguma coisa de novo, faz com que a gente também se renove, né? Acho que é trocar ideia, fazer contato, negócio e fomentar uma indústria que precisa ser desenvolvida ainda bastante. Discutir assuntos relevantes da cena eletrônica, de poder se encontrar com a cena brasileira, com donos de clube, produtores de evento, DJs, ou seja, toda a cadeia que forma essa cena é o Rio Music Conference, que está dando essa oportunidade. A gente vai falando, o Tibo fez uma boa introdução, conseguiu provocar a gente a ponto da gente ter coisa interessante para falar. Ela interagiu de uma forma que eu não pensei em interagir. Eu fiquei super travado, mas depois eu me soltei. A galera fez umas perguntas bem interessantes. Então, o que eu mais ganhei aqui foi aprendizado. Apesar de eu ter exposto minhas opiniões, às vezes pode ser polêmica para uns, que agrade outros, mas foi importante aprender. A gente conseguiu chegar nos pontos legais para melhorar cada vez mais a cena. I love it. I'm really happy. I just wish I hadn't spent quite so much time by the pool in the sun. Esse ano o RMC surpreendeu, tá? Os painéis, as mesas, os debates, acho que uma evolução perceptível, um nível muito bacana, a galera discutindo assuntos assim de extrema relevância para a cena, para o mercado. A gente vê principalmente novos produtores com aquela emoção e força de anos atrás, foi bem legal. Esse ano está ainda melhor, né? É o que o mercado pede, a profissionalização do mercado, e esse ano o Rio Music Conference veio ainda mais profissional. O nível está altíssimo, excelente, excelente. Está cada vez melhorando mais. Quero ver como é que vai ser no ano que vem, o negócio vai explodir. É uma indústria onde o maior ativo dela é a criatividade, a matéria-prima dela é a inovação e o produto final dela é fazer bem às pessoas.